chamo-me Neves Vaz e represento a Garrafeira Nacional. Fundada em 1927 pelos meus avós, entretanto o meu pai começou a encabeçar a empresa nos anos 50. O meu processo de entrada na garrafeira, eu ainda estudava, comecei a vir aqui fazer os meus fins de tarde, os meus fins de semana, as minhas férias. Entretanto, deixei de estudar e comecei aqui a trabalhar e comecei a gostar do que fazia. Temos garrafas anteriores à fundação, temos garrafas desde 1760, muitas delas garrafas adquiridas há 40, 50, 60 anos. Portanto, é trabalhar com garrafas, com história, é bonito. A relação das garrafas antigas e com data que têm com o cliente são várias. Algumas pela data histórica que a garrafa possa ter. Outras garrafas mais antigas com o tipo de clientes é por inspiração. Clientes que se inspiram ao ver aqueles vinhos, e há muitas delas que é pura e simplesmente porque as pessoas querem provar um vinho com X anos de idade. Não é? A paixão pelo vinho muitas vezes faz com que a gente compre quantidades grandes. Se estiverem em boa guarda, mantém-se para outras gerações, para o futuro. Tentamos evoluir, porque tem que se evoluir, tem que se, portanto, ir atrás das novas ideias e ter novas ideias, embora respeitemos sempre o passado da empresa, a maneira como se trabalha, como se faz a guarda, como se faz a escolha, a passagem de testemunho dos pergaminhos que vêm realmente dos meus familiares. Para o futuro, para a loja continuar com o seu peso histórico que tem. Relativamente à existência desta loja, ela ocupa este espaço físico desde 1943. O negócio começou com o meu pai, que chegou a Portugal em 1933 e que, a partir de certa altura, envereda pelo negócio de show. Esta casa vem da época, digamos, áurea da filatelia. Eu acho que há um aspecto fundamental na filatelia. O seu valor está ligado também com o valor do uso. Em 1980, chegava a Paris, sentava-se numa esplanada, comprava vinhos e escrevia aos seus amigos todos. Hoje em dia, senta-se na esplanada e vai mandar uns e-mails a todos os seus amigos. Portanto, eu creio que, no geral, se quiséssemos caracterizar este negócio, é mais um negócio de teimosia e persistência e paixão do que propriamente de realização de avultados lucros. De facto, isso aí não creio, a menos que haja uma vida volta e que a filatelia volte, isso seria bastante desejável, mas é de alguma forma um bocadinho pouco esperável. Estamos no palácio onde no século XIX funcionaram os correios e, portanto, ficou a ser conhecido como o Palácio do Correio Velho, terminologia que o João Pinto Ribeiro
adotei para dar o nome da minha empresa. Eu sou antiquário há cerca de 50 anos. O meu percurso nas antiguidades tem a ver um bocadinho com a tradição familiar, porque os meus avós eram colecionadores de antiguidades. Tínhamos casas de família muito antigas, com peças com várias centenas de anos. As antiguidades que vêm do lado da minha família e depois um gosto inato meu de procurar coisas antigas. E só mais tarde, quando há uma mudança do mercado em que os antiquários passam a vender através de feiras, começa a ser usual as pessoas irem comprar nos leilões. Então resolvi, com este espaço que tinha aqui, formar uma leiloeira, quem eu e a minha família somos sócios. Antiquário, muitas vezes, acaba por ser ele o responsável para transmitir para gerações futuras as peças menos cuidadas ou abandonadas. Então eu tenho tido sempre restauradores e que nos faz os trabalhos de limpeza e restauro de pintura. Temos também restauradores de cerâmica, mobiliário, de papel e assim, de certo modo, vamos valorizando o património das pessoas e antes dele ser vendido, pelo menos fica tratado e preservado. Não é? E fica para o futuro as pessoas comprarem, pelo menos estão salvaguardadas que as obras vão em boas condições. Então, a loja chama-se Soares e estamos aqui neste local desde 1957. O meu pai tinha adquirido uma casa antiga onde vivia, onde precisava de azulejos, porque começou a comprar para pôr na casa. Mas nunca se comprava a quantidade que na realidade precisava, apareciam quantidades e às vezes sobravam um azulejos e começou aí o negócio da venda e da compra. O bichinho foi-se instalando e em 57, com mais três amigos, abriram aqui esta loja. Acabou por ficar um negócio de família, neste momento já vamos na terceira geração. Tento só ter peças portuguesas, porque senão nunca cai, é um mundo que não acaba. Há 30 anos, os azulejos, quando se falava internacionalmente, seriam holandeses ou seriam espanhóis. Hoje em dia, quando falam-se em azulejos, Portugal, felizmente, está no topo da lista. O antiquário não se limita só à compra e à venda. É a pesquisa, a informação, a defesa do património, é tudo. As coisas deterioram-se, estragam-se e desaparecem. Sendo preservadas, é preservada para gerações futuras. Isso é que é o mais importante, é a preservação das peças. As pessoas gostam de vir cá, gostam de ver, gostam de mexer, gostam de sentir, gostam de ver, vão ao Museu do Azulejo e voltam cá outra vez. É um prazer, é uma satisfação. Ver os clientes que vêm dar mais uma volta. Não cobramos bilhetes e temos centenas de pessoas por dia a visitarem. É isso que nos dá a vivência que temos com os visitantes ou potenciais clientes. Isto é mais do que um emprego, do que uma forma de vida, mas é uma paixão. Por isso é sempre uma parte de mim que entra e que sai e que vai com cada peça. António José Neves Montes, da terceira geração da família, tem esta loja desde 1920.
O meu avô era uma pessoa muito particular, para além de ser um atirador exímio, ser um colecionador de armas, tinha também a particularidade de ter uma tertúlia aqui durante praticamente todo o dia. E por isso mesmo que não era uma empresa com grande atividade comercial, mas era uma empresa dotada com importância comercial. Ou seja, não havia caçador ou atirador que não viesse pedir a opinião de meu avô, pois posteriormente do meu pai. Ele tinha a particularidade de importar armas das Américas, da Europa, e levava a arma para casa, arma nova, desmontava-a completamente e depois voltava a montar. Ele tinha que ter a certeza de que a conhecia perfeitamente, para poder depois divulgar. O meu pai continuou e depois, posteriormente, apareço eu, mais tarde com Conceição Montes, minha mulher. O avô do meu marido tinha o estatuto de mestre atirador, que era um estatuto que era dado a pessoas que tinham, de facto, um elevado conhecimento técnico de armas. E ele foi, de facto, olímpico em 1924, em Paris, e tinha acesso a muitas armas antigas através de pessoas que vinham fazer trocas de armas, compravam armas novas e traziam as armas antigas que tinham, trocavam, e também pela frequência que tinha de leilões. E, de facto, foi aí, atendendo ao seu elevado conhecimento técnico e histórico das armas, conseguiu uma coleção de referência a nível nacional. Mas isso, são armas de quê? Século XVII, século XVIII, século XVIII. Miguel Baeta, e estou em representação da loja Tricana. A empresa foi fundada em 1 de maio de 1943. Viemos aqui para o Saldanha, na altura o meu avô, depois seguiu-se o pai, e eu que estou também já há 37 anos na empresa. E fomos a primeira loja especializada em revestimentos para o chão, apenas a comercializar esse tipo de artigos. O meu avô costumava ir comprar os tapetes ao Malaguês, da vila próxima de Miranda do Corvo, onde ele nasceu e viveu, e lembrou-se de, por que não, comercializar os tapetes em Lisboa. Na altura teve sucesso fazer os tapetes de Tricana e os tapetes denominados de Beiriz, que são os tapetes de origem turca e que foram adaptados pelos portugueses, ou seja, num ponto mais grosso. Abriu uma fábrica exatamente em Miranda do Corvo, onde chegaram a ter perto de 200 pessoas a fabricar esses mesmos tapetes. Na altura podia fazer o tapete por encomenda, pela cor, pelo desenho, pela dimensão, por algum tipo de materiais. Portanto, foram especializados desde o princípio. Os tapetes de arraiolos que comercializamos são feitos por nós. Nosso armazém central continua a ser em Miranda do Corvo, onde temos uma secção muito importante de lavagem dos tapetes. Nós lavamos, hidratamos as lãs, cuidamos dos tapetes e temos uma secção também de restauro de tapetes. A expectativa é que passem de geração para geração, são peças valiosas, são peças duradouras, mas por vezes têm pequenos acidentes ou pequenos desgastes e sim, nós damos assistência às peças. Nestas peças há dois tipos de clientes, há o cliente que compra uma peça de coração e há o outro cliente que quer possuir uma peça de determinada origem e compra a peça e a seguir é que vai, digamos, adequar a decoração do espaço onde vai colocar a peça a essa mesma peça, porque, digamos, são peças de tal valor que vale a pena fazer uma decoração ou ter a peça por si, possuí-la como se possui uma joia, um carro de coleção. Peças que vão ficando, há peças que são mais rápidas a sua comercialização, mas realmente há peças que têm vindo, começou pelo meu avô, foram depois continuadas pelo meu pai e agora por mim.